Estou aqui ao lado do seu Joaquim José, morador aqui da rua São Raimundo, da cidade de Pedreiras, que se deu conta que sua aposentadoria tinha sido sacada e não tinha sido ele quem tinha feito esse procedimento. Como foi que isso aconteceu? Para me tirar dia 5, aí quando eu cheguei lá, umas 9 e pouco, que a menina olhou lá no sistema, o dinheiro que tinha era R$24. Aí eu já comecei a desconfiar, aí fui no outro dia nada, aí fui no INSS. Aí o pessoal lá confirmaram que minha aposentadoria é legal e não estava bloqueada. Aí, quando foi hoje que eu fui na caixa, aí o rapaz do caixa descobriu que tinham sacado meu dinheiro. Aí eu fui informado direto da caixa para vir fazer o BO, para ver se a gente descobre quem foi, porque eu estou no prejuízo. Eu estou aqui com a sacola na mão, cheia de... Vê que ele está emocionado. É? O senhor fez algum empréstimo antes disso, ou pediu para alguém? Não, o empréstimo eu fiz, mas no mês de julho. Está sendo descontado direitinho, mas esse saque foi uma covardia. Eu estou agora de mão atada, sem poder fazer nada. E o senhor forneceu os seus dados para alguém? Não. Não forneci para ninguém. Para ninguém. Quer dizer que o senhor já viu se estava tudo certo mesmo, já foi no INSS, foi ver, e agora veio registrar. E agora veio registrar. Voltei para a caixa, aí a caixa descobriu que eu fui roubado. Tiraram meu benefício. Então eu vim fazer o BO para ver se a gente descobre, para ver se eu resgato meu dinheiro, porque eu só tenho conta para pagar. E agora, o que você espera das autoridades? Oi. A gente vê que ele está emocionado. Que me ajude. Porque estou de mão atada. A gente vê que é um senhor de idade, a gente espera, né, que esse caso seja resolvido e seja descoberto quem foi o autor desse procedimento na agência do Bradesco. Agência da Caixa. Agência da Caixa, que é conveniada com a lotérica. Sim, ele foi fazer o saque, né, na lotérica, e a gente espera que esse caso termine bem e que esse indivíduo seja encontrado, né? Quem fez esse saque no nome dele, na aposentadoria dele, seja encontrado e sejam tomadas as devidas providências aqui na cidade de Pedreiras com o senhor que está precisando bastante da sua aposentadoria, que está apresentando aqui suas contas. É com você no estúdio.